A gente fala tanto do amor de Cristo, né? E eu não, cara, titubeio em dizer que se tem um amor no mundo que se assemelha ao amor de Cristo, é o amor dos autistas. Uau. Porque é um amor, né, puro. É puro. É puro, cara. É um amor que sai do coração assim, ele não pensa, será que eu vou falar isso? Será que vai acontecer aquilo? Será que eu vou me resguardar? Será que eu vou ter vergonha? Será que eu vou ter medo? Será que outra pessoa vai entender? Ele não tá nem aí, cara. Ele não tá nem aí. Por trás de toda criança autista existe alguém que ninguém vê. Eu vejo você levando seu filho para a terapia, enquanto seus amigos levam seus filhos ao futebol ou balé. Vejo você fazer malabarismos com o trabalho e compromissos. Vejo você sair da conversa quando todos os seus amigos se gabam de conquistas e notas de exames. Vejo você fazer uma cara feia quando as pessoas... Deixa ela, que ela é professora contratada. Agora, isso nunca quis fazer um concurso, mulher. Eita, bexiga. Deixa ela, que ela é amiga do prefeito. Se eu for ligar para o que o povo fala de mim e da minha amiga Tiaga, a gente vai ficar louco. E a gente não nasceu para ficar louco, sim, nasceu para nós brilhar e ser estrelas na nossa... Mas ele nem parece autista. Quantas vezes eu já ouvi essa expressão? O autismo não tem aparência física, é por comportamento. E quando você usa essa expressão, você está invalidando o diagnóstico. As famílias enfrentam dias exaustivos, estressante e precisa de acolhimento, apoio, respeito e empatia, e também consideração por suas emoções e sentimentos. Autismo se compreende não enxergando com os olhos, mas com o coração. Não é que ele não parece autista, é você que desconhece.
Muda. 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 Sacode o escudo em mim. Sacode o escudo em mim. Com força, sacode o escudo em mim. É. É. Isso, isso. Isso. Mas faz. Faça, faça. Pode mudar, pode mudar. Massa. Tá bom. Vai. Muda. Da Melo. As duas belas dance.